Passou pelo primeiro gol. Passou pelo segundo. Passando pelo terceiro para finalizar. Para finalizar com o segundo. Agora, eu quero ver agora para ele finalizar. Finalizando, o aplauso bem forte. O aplauso bem forte da morte. O vídeo que você tá. A única vez que tu tentou ouvir, tu caiu. Eu acho que isso não vai dar certo. Momentos de tensão e barulho do triunfo. Pela primeira vez, o Pisces tentando acertar sua manobra, que ele nunca foi no show, sempre foi em treino, e no treino ele sempre caiu. Olha, acho que o Leandro falou pra mim que tinha feito um seguro. Pula, Lei, é só pra passear com ela, isso não é pra final, é só pra passear. Gasolina cara, agora no Brasil, então. A gente aqui comigo tem a nossa moto econômica da nossa família toda sorte. Não, não empina, não, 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 que não dá certo, não dá certo, não. É Brasil! Loucura, loucura, tudo é delícia. Olha como ele vem, quero ver essa galera acontecer. Quero ver todo mundo no copo mais forte. Seguiu, e é Brasil! Delícia! Radicalizando! E após o bem forte, então, essa equipe Arte Incrível 21, quero agradecer. Prometo após o bem forte, então, meu governo vai fazer o Luciano, prometo Tito, prometo Ulisses, prometo Lago, prometo Sumo. Agradecer a Prefeitura Municipal, Secretaria de Obra. Obrigado por perto.